Yes, my. Tudo bem essa brincadeira, hein? Okay. Dois casais. Vai estreifar pra tua spa. Em casa B. Tem A aqui também. Já passou um bombear. Tem dois pô, viado. Conec B. Vai comer com a stamp point aí. Eu tô dentro do conec A, viado. Passa a ponte rápida. Meu Deus, meu Deus, pecado. Bomb on site B. Tu subiu, tu perdeu? Cara, fundo A2, casuinha. Fundo A2. Tô mentindo da onde? Ah, mano. Eita porra. Fundo A. Peguei o point, cara. C4, Kazuya. C4, Kazuya. Maluco, tá belada. Pago, viado. Caralho, viado, tu não pega C4, só. Porra, foda-se. Só quer dar tiro. Tem AWP point, tu não esmaca point. A C4 tá caída, tu não pega C4. Espera ali, viado. Cara, o cara aparece todo torto dando tiro e pega tudo, velho. Tem connect também. Duvido que não vai rushar um nessas pontas aqui. Tem mais um nosso, né? É um caso B. Caralho, mas tem outro fundo atrasado, meu Deus! Kazuya, para de ser o primeiro a morrer, Kazuya. Por isso, não vai na frente, viado. Tá vivo. Matei meio já. Olha aqui bem um. Ficou um de vida, cara. Mais um B, isso é B. No cara ponte, nossa, viado. Que porra é essa, velho? Vai entrar B, velho. Tem um B. É só ele, né, só. Tá frente aqui. Você pode voltar aí. Tá com essa, viado. Tá de praga. Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre na Portal, o link tá aí na descrição. A MS Maio no time, é isso que não pode, mano. Esse não é, perdeu. Ele já vai ganhar uns 60 pontos aqui com mais carregando, cara. Mais o que ele faz o mês todo. Até o ar.
Meu cego. 99 bombas. Messi Mari não vai abrir. Enquanto você não mata. Ih, ele abriu. Dentro da base, dentro da base, dentro da base. Calma a base. Ele vai vir. Não, ele não vai vir com. Deixa ele morrer, viado. Deixa. Aí, você trouxe. É 50 do RQT. Você chegou a conhecer teu pai? Não, mano, fui criado por um casal de urubu. Eu sou C4 agora. Já tenho um ar. Tô com de vida, cara. O cara não tá embaixo, cara. Não é possível que ele tá com esse cara no antijogo, cara. Não tem como o cara jogar assim. Não é possível. Parece um robô jogando. Ó, tem inteligência artificial. É, o cara botou chat GPT pra ver se tá certo. Falta de vacina isso aí. Ele anda me travando, mano. Até 2,5. Foi frente mais. Trola, viado. Na casa, cara, eu fico campeão. Tamo junto, mano. Obrigado, mano. Boa tarde pra você também. Você só escreveu meio torto aí, foi difícil de entender. Eu vou morrer pro cara aí, ele culpa a tua, viado, vou te xingar. Aí, ó. Eu tô deitando. Será que ele sabe aceitar mesmo? Ah, ele vai demorar um tempinho, papai, mas eu aceito. Peraí, ficou com um de vida esse capeta aqui, velho. Meu Deus. Inferno, mano. Onde? Aí, tá lá ainda. Embaixo? Achei na frente. Aham. Eu só tinha uns tempos. Um garagem, o outro foi fundo A. Fundo A já tem nas 5 caixas já. Tá alto nisso aqui. Batei quando é que é aí. Abri ponte. Eu chamei, viado. Cadê tu? Tu não tá no meio. Ponte. Não. Tomando o cu, velho. Botei fundo A1. A minha sinal tá tirando em mim. O B aí, viado. Não vou avançar a base deles, não. Tô com um de vida. Aí já tem hotel point aí, mano. Flash bomb. B-site. Tá. Meu cara aí não joga. Ei, o cara tá de bracinho. O cara não joga, vamos, cara. Caralho, tava nas costas do maluco. E não joga, velho, vai se fuder. Tomei, Jaca. Vai lá pro B, lá pro A, sei lá, velho. Deixa o meio aqui, tomei. Apita, mano, fica trolando essa bosta. Até o meio. É mais meio, cara. Vai entrar com o Neck B, tô com um de vida. Tirei a cara já. Tá puxando com o Neck B.
70 do RQT. B-site. Eu piso aqui já. Viado morreu. O cara vai não. Meia. Baixo conectar. Se ele continuar lá, tu pega a costa. Se pra frente, a garagem tava. Vamos rushar o meio. Foi 80 do boneco de Roxana. É tudo B, viado. Cara, eu só consigo matar o primeiro aqui no Conect, cara. O miado morreu. Matei o primeiro só, matei o outro. Vira a frente aí, velho. Bota a ponte aí. É, pode vir Conect bem da trás, velho. O Maio tá lá. Smoking bomb. Aí, Conect B, Conect B, cara. Tomei capa. Ah, não, não, não. Tá frente base. Conect B matar. Caralho, mano.